És livre. Estás em permanente conflito contigo mesma. Os obstáculos te amedrontam. Foste levada a crer de que és uma incapaz, que não se bastava, que não alimentaria sua prole, que sozinha nada fará. Não pense assim. Não fique presa a um relacionamento que te faz mal. Amplie a tua forma de pensar. A vida é feita de contrastes, de novas perspectivas. Sei que voarás bem alto. Quebre tuas algemas. És livre. De Lasniev Caspit, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, dia 25 de maio de 2014, da série Violência contra a Mulher.